Opa, boa tarde aí. Sou Alberto Monteiro aqui do MSTN. Eu vou te mostrar aqui como tem o MySQL Connector. Aqui eu vou em View, Server Explorer, adicionar nova conexão aqui, tal change, e não tem. Vou baixar aqui e vou te ensinar a instalar. Entrei aqui no site do MySQL, na parte Downloads, que é o Connectors, cliquei em Connectors, Connectors.net aqui, net, e aqui tem algumas versões. É, você marca aqui Development Releases, que é essa 3.1, e eu já vou baixar esse aqui de 5 MB. Coloque aqui no thanks para não ter que fazer registro. Vou escolher qualquer servidor aqui. Vou salvar aqui no meu desktop. Esse aqui foi mais rápido. Concluiu aí. Nesse aqui que eu baixei. Só lembrando que é o 3.1 aqui. Minimizar. Abrir aqui para ver o que tem. E ele tem um instalador. Vou fechar o Visual Studio aqui. Vou extrair aqui para fora. Fechei. Vou instalar aqui. Cliquei com o botão direito, cliquei em instalar. Dá o next aqui. Dá o complete. E instalar. Enquanto ele está instalando aí, vou só fazer umas coisas aqui no. Não está instalando ainda. Como você pode ver, ó, reconfigurou o Visual Studio 2010 aí, é o 6.3.1, o 6.2 não funciona no Visual Studio 2010.
On a level. Give it to him. Go now, my son, on your journey. Go. Go. Aqui, adicionar o servidor, conexão, aliás, mudar, até aqui, MySQL Database, valeu. Ah, vou criar um projeto assim que só pra mostrar também que dá pra coisa, dá pra fazer com este framework. Mas, essa tá... Add new item aqui, data, puxando de um modelo, nova conexão, mudar, MySQL database. Então, eu não tenho um servidor de MySQL aqui instalado na minha máquina, deixa eu só conferir se não tem o mesmo, mas eu acho que não tem. Não tenho mais que era aqui na minha máquina, mas bom, ele funciona, eu já usei em outras vezes, porque eu formatei a máquina, então instalei de novo. É isso aí, falou.